dar bom. Falar do Fortaleza agora, o time do Fortaleza tem dois triunfos apenas para embarcar, aliás, tem dois treinos, fez dois treinos antes de embarcar para o Maranhão. Na verdade, foi só um, viu? Foi só um treino que o Fortaleza fez. Foi só a atividade de sábado mesmo. Deu uma movimentada lá no sábado, no domingo também, já embarcou, porque não tem nem tempo para treinar, para falar a verdade. O Fortaleza vai se recuperar depois desse jogo. Exatamente. Porque por conta de ter jogado na quinta, na segunda e já tem jogo sábado na Copa do Nordeste, Fortaleza e Confiança, Confiança e Fortaleza na verdade, que aí vai, vamos botar assim, baixar todo mundo, vamos ver o que é que tá acontecendo. Eu tava conversando com o Derlei na volta, e o Derlei disse o seguinte, eu disse, Derlei, você acha que vai time B para a Imperatriz? Ele disse, não. Eu acho que vai time A para a Imperatriz, ganha o jogo e aí dá uma aliviada no time principal, no jogo de sábado. Para poupar, pensando no dia 27. Faz muito sentido. Faz muito sentido. Você. Até porque é um jogo fora de casa contra o líder da outra chave, né? Em teoria, um adversário mais forte. Mas é muito complicado esse regulamento da Copa do Nordeste, você dosar projetando o resultado, pelo simples fato de que você não tira pontos de gente do teu grupo. Você tem que pontuar e torcer pro resto te ajudar. Sim. É mais ou menos isso que a gente fala sobre o Ceará antes do jogo contra o Bahia e vale pro Fortaleza. Só que o Fortaleza está numa situação muito mais confortável. O empate deixa ele isolado na segunda colocação da chave, esperando o jogo na primeira. Na segunda. Empate. Uma vitória ele não, uma chega vitória com, vai aos 8 pontos. Exatamente. Fica igual você com o Botafogo. Empate, né? Vou dizer, num empate fora de casa, aquela coisa de você. Que aí o Fortaleza manteria aquela história de pontuar fora de casa. Ele tem um empate dentro de casa contra o Ceará, que é um clássico, então não pesa tanto. Dentro de uma projeção de pontos natural. Agora, tem que ver se o galera do time principal tem condições para jogar uma partida lá. O gramado Felipe Fânio normalmente é alto, normalmente é muito quente jogar lá. Eu lembro do Ferroviário jogando ano passado pela Série C, reclamava de um calor danado. Vamos dar uma olhada no que o Felipe falou, Caio? Vamos lá. Felipe Alves, goleiro, ele vai lá. Fala um pouco disso. E as equipes que estão abaixo na tabela vão fazer de tudo para poder ganhar e subir na tabela. E a gente que está liderando, a gente tem que fazer de tudo para poder permanecer na liderança. Né? E o jogo não vai ser fácil, jogando fora de casa, diante do adversário que tem a tua força, quando joga dentro da sua própria casa. Então a gente tem que ser inteligente, ler o jogo o mais rápido possível para a gente conseguir implantar o nosso sistema de jogo e buscar uma grande vitória e somar pontos fora de casa. A gente vai vendo aos poucos no decorrer da semana, né? Bola parada, jeito de jogar, formação tática, individualmente cada jogador da posição, as características. Então a gente está analisando ainda a equipe adversária e até o jogo a gente vai ter mais tempo para poder ter mais exatidão de como eles jogam e da maneira como eles se postam dentro de campo. Como eu falei, acho que a preocupação maior nossa agora é recuperar bem e estar bem fisicamente, preparado para uma partida que vai ser muito difícil, porque jogar fora de casa é sempre muito difícil. E é importante a gente não fugir das nossas características, que é ter a posse de bola, sair jogando e tentar chegar ao gol adversário com posse de bola, com toque o mais rápido possível, envolvendo o adversário. Então, se a gente conseguir colocar isso em prática, a gente tem chance sim, de buscar um grande resultado fora de casa. 8 horas, tá? Imperatriz em Fortaleza, na tribuna Band News FM, também nas nossas redes sociais, no Twitter, no Face e no YouTube. Esse jogo vai estar lá também, tá? No Instagram ainda não, mas em breve. Um abraço.